Vou vai pra minha casinha, porque tá ficando de noite. E você lá tem uma casa? Tenho, ó. Cadê? Ah, tem uma montanha que você chama de casa. Tem uma casa e uma montanha. E você tem o quê? Um quartinho, a casinha do banheiro, que fica no quintal. Casinha do banheiro? Casinha do banheiro tem isso aqui, ó. Hã? Casinha do banheiro tem uma grade? Você tem que fazer parkour pra chegar em casa? Não. Eu tenho, aí que maneira radical. Tá vendo? Porque você é idiota. Não, porque eu sou radical. Não, porque você não morreu das engenharia civis. Eu sou radical, Meu Deus! Ficou de dia e meu eu fui. Deus. E eu fui ali mó feliz. Meu assim, Deus! Não vamos nem ter intro agora, porque não, o negócio não vai foi ter intro, não. Tá sinistro. Cara, eu fui aqui mó de boa aqui, tá ligado? Falei assim, ah, não vai ter nada, né? Tem um esqueleto ali de boa pegando fogo, filho da mãe! Tá, ele perdeu meu rente. Então, eu tava aqui mó de boa, né? Falei assim, ah, vou aqui, minerar as árvores, mó de boa, feliz da vida. De boa. Quando eu levanto a cabeça, eu só escuto. Pum! Eu fiquei com funk em meios corações. Quase que a série acabou aqui. Quase que a série acabou. Cara, antes de começar o vídeo. Pois é, os Creepers estão muito malditos, velho. Eles estão com uma inteligência artificial muito boa. Você se lembra no 2 vídeos atrás que o Creeper se escondeu atrás do arbusto? Ele foi muito FDP, pra não falar outra coisa. Fica camuflando lá, né? Ele foi muito maldito, cara. Que corno. Maldito. Tá, eu vou. Tem grama pra burra aqui, eu vou aproveitar pra pegar. Tentar pegar. Ih, cadê? Cadê o stack de flint? Amostra! Aí, dropei 2, beleza. Pra fazer bastante flecha. Porque o que vai salvar a gente dos creepers são as flechas. E das bruxas. A gente já tem bastante pena. Nossa, eu tenho 3 espadas, porque eu sou um idiota. Tá, eu não vou replantar bosta nenhuma, porque eu não tenho nenhuma empresa, né? Pra. Seguiu. Eu vou aproveitar que tá de ambiente. Dia e eu vou buscar madeira, sabe por quê? Porque daqui a pouco fica de noite, aí eu só tô aqui fazendo coisas. Eu tenho que pegar madeira também pra fazer a minha cerquinha ali. Pra não. Só com o que, né? Bom, o mais importante, o principal material pra um gordo sobreviver é comida e eu tenho bastante comida, isso que eu tô feliz. Comida e videogame. E o quê? Videogame. Não tem videogame, não, infelizmente. Não tem videogame não. Ainda? Sabe qual é a minha diversão? Não. Brincar com a vida. É a quest da vida real. Sim, sim. Ah, entendi. Eu acho que se eu não fosse youtuber, eu ia brincar com a minha vida também. É, eu também acho. Sabe como que eu brincar com a minha vida? Como? Jogando o jogo da vida. Até parece, do jeito que eu sou medroso, bundão, eu quero que se exploda, o pessoal que fica se matando aí. O que é o jogo da vida? Eu não sei. Você nunca jogou o jogo da vida? Que você joga a bolinha lá, aí você tem que. É como se fosse o. Deixa eu ver como que é. Faz muito tempo que eu não jogo o jogo da vida. Eu sei que você conseguia comprar uma casa, comprar um carro, aí você casava, tinha um filho. Como assim? Sei lá, eu não lembro muito de verdade? Bem. Verdade? Não, né? É o jogo da vida. Joguinho. De tabuleiro. Ah. Entendeu agora? Entendi, mas não faz sentido. Por quê? Eu até ia fazer uma série desse jogo, porque lançou esse jogo na Steam. É aquele jogo que a gente comprou e nunca jogou? Isso, só que essa bosta desse jogo tá todo em inglês, eu não entendo bosta nenhuma em inglês. Será que não atualizou? Não. A única coisa que eu entendo daquele jogo em inglês é o nome dele. Que chama-se Game Life, Games of Life, algo assim. Eu não vou quebrar a árvore inteira, não preciso dela inteira. Só preciso disso aqui mesmo. Vou pegar... Vou matar porquinhos, é porque a gente precisa de comida infinita. Nossa, por que os porcos? Você sabia que os porcos podem ser os animais de estimação domesticados mais inteligentes? É mesmo? Uhum. Mas sabe de uma coisa? Olha, gente, eu achei ali uma... Acho que eu tenho uma caverna. Sabe de uma coisa? Que coisa? Ai, porquinhos! Uma coisa muito importante. Oi, poico! Hein? Uma coisa muito importante. Diga. É que eu não me lembro de ter te perguntado nada sobre isso, não. Quase cantando. Nossa, como você é infantil, menino. Eu, né? Você vai ver, mas só. Eu te perguntei. Vou chamar meu pai. Meu pai bate no seu pai. Meu pai prende o seu pai. O meu pai... Manda os mano bater... Ah, bom, achei que era um esqueleto que tava dentro da minha casa. Você tá gaguejando tanto? Oi? Por que você tá gaguejando? É porque eu ia falar... Você
break, sei lá. Um break? Se. É uma nova moda do YouTube, você não manja, não? Não. Poxa. Tô por fora. Você tá por fora, você tá desatualizada, menina. Tô desatualizada. Ei, menina. Que foi, menino? Eu acho que você é a última mulher desse mundo. Menino insolente. Como assim, desse mundo? É, desse mundo quadrado aqui, provavelmente. Então, talvez, a gente vai ter que se juntar. Eu não quero me ajuntar com você, não. Minha mãe falou assim que não pode se ajuntar, só pode casar. Não, não, não. Eu não digo se ajuntar de ser amigos. Não pode se ajuntar! Não, não digo se ajuntar. Isso não pode, isso é coisa de menina indecente. Você não tá entendendo, mulher. Eu não vou me ajuntar. É que só pra sobrevivência do... Não, se quiser, você vai ter que... Cala a boca! Pra sobrevivência dos Steve, sabe? Precisa que o meu corpo encoste no seu corpo e aconteça um oba-oba pra multiplicar. O meu Steve contra o Steve dá um oba-oba? Isso, aí dá um outro Steve. Um Stevezinho? É. Ah, entendi. Entendeu? Uhum. Essa é a lógica. Vida difícil é nossa, né? Difícil. Tem que se juntar com os inimigos. É, tem que, né? Tem que. Tudo por um oba-oba. Tudo pela prolongação da vida. Pois é. O que você acha disso aí? Ah, eu acho que... Não sei. Você acha que você não sabe? Sei, eu tô analisando aqui. Vou pedir ajuda pros meus conselheiros. Não, tô brincando, você acha? Já pensou, a gente cata lá no quinto vídeo? Vem aqui na minha casa. Que loucura, mulher, que loucura. Ah, você tava me enganando? Olha como essas meninas safadas hoje em dia. E eu que sou safada. Depois ainda vem falar que os homens não prestam. Então tá, né? Ai, more. Eu vou baiar pra minha casinha porque tá ficando de noite. E você lá tem uma casa? Tenho. Ó. Cadê? Tem uma montanha que você chama de casa. Entendi. Tem uma casa e uma montanha. E você tem o quê? Um quartinho, a casinha do banheiro, que fica no quintal. Casinha do banheiro? Casinha do banheiro. Tem isso aqui, ó. Casinha do banheiro tem uma grade? Você tem que fazer parkour pra chegar em casa? Não. Eu tenho, aí que maneira radical. Tá vendo? Porque você é idiota. Não, porque eu sou radical. Não, porque você não morreu das engenharia civis. Eu sou radical, Ah, então beleza, então você é hard base, então. Não, entendi. Eu sou radical. E agora eu vou fazer uma plantação de coisas aqui, ó. Uma plantação de... Plantação do quê? De... trigo. Pra quê? Pra plantar, pra comer. Pra quê? Agora eu posso deixar as portas abertas, né? Porque sabe como que é, né? Homem só faz xixi de porta aberta. Como eu tô no banheiro... Viu como é a cadeira do banheiro? Como eu tô no banheiro, então não tem calor. Tá, acho que agora eu vou pra dentro da terra. Agora já tem bastante comida. Vamos coisar, né? E como que a gente vai coisar? Aí é uma coisa difícil. Coisar sozinho não tem como. Como assim? Eu vou criar aqui na frente do lado da minha casa. Pronto, indo, ó. Ninguém precisa ver isso aqui mesmo. Sua casa tem uma parte ecológica, assim, ó. Oi? Nossa, quase que eu calar pra baixo. Tem que arrumar isso aqui. Boa parte ecológica sua. E aqui eu vou me enfiar debaixo da terra. Por isso que eu tô fazendo isso daqui, ó. Porque aqui vai ser a nossa área do trabalho. Porque eu trabalho em casa. Tô entendendo? Tô entendendo. Tá, então eu preciso de portas agora, né, pra proteger essa área aqui também, porque vai que a gente vai pra lá e os bichos vêm pra cima. Aí dá ruim. Então vamos tampar aqui. Era bom a gente fazer isso com porta de ferro, né, porque bicho quebra tudo. Bom, mas tá aí, vamos embora. Nossa, vou tampar tudo isso daqui antes que eu caia. Beleza, eu tenho outra. O que é mais legal é que a gente se ignora, né, pelo fato da gente não estar junto. Como assim? Pelo fato da gente não tá, tipo, fazendo a mesma coisa, sabe? A gente se ignora, é simples assim, é legal. Ô, Neia. Conte para mim uma coisa bem interessante. Bem interessante? Isso. Sobre? Ah, sobre sua vida, né? O que o pessoal tá querendo saber enquanto eu quebro pedra. Ah, todo mundo quer saber alguma coisa bem interessante sobre a minha vida. Isso, além que você faz xixi na cama, porque isso aí todo mundo já sabe. Mas eu não faço xixi na cama. Ah, só vaza então, né?
Você liga a mangueirinha na cama, eu tô entendendo. Ih, acabou minha pedra. Algo bem interessante, assim. Tipo. Sei lá, não tem nada de interessante sobre seu microfone não tá mutado, não, né? Não! Não. Só pra dar um susto nela. Nossa, amor, isso não se faz. Ah, é, né? O pessoal tá bem feliz com você se ferrando lá no Outlast. Só pra você sentir a dor que eles estão sentindo de ter ficado sem o final da formiguinha. Ah, amor, mas a... Ah, vai falar que a culpa foi minha agora. Ah, mas e por quê? Só porque aconteceu? Ah. Não sei o que aconteceu, eu sempre olho. Não era pra ter o final. Agora a formiguinha está eternamente em nossos corações. É, o bom disso é que ela nunca vai morrer, né? Nunca vai morrer. Isso foi bom. Pelo menos vocês também não estão vendo mais a gente morrer. É. E nem aqui, né? Porque também se a gente morrer aqui, puf, tchau, série. Principalmente eu, né? Se você morrer, eu até posso continuar. Mas se eu morrer, cara, já era. Mapa deletado. É, se eu nem morrer. GG, porque eu tô segurando o mapa. Porque eu sempre sou os mais responsável das coisas, né? É, né? Por isso que sempre que os mapas são deletados, a culpa é minha. É. Em que coisa que eu já tô? Eu já tô na altura de número 54 ainda? Número. Jesus! Você tá achando que é rua? Endereço? Como assim? Eu acho que não vai dar certo isso que eu quero fazer. Os Minecrafts agora tá muito pra cima, eu não tô entendendo isso. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um buraco pra baixo reto. Eu vou subir com escada e descer pulando. Eu vou ter que minerar em outro lugar que não vai ser minha casa. Quer saber, Dante? Eu não vou fazer isso aqui, não. Eu vou descer pra baixo retinho e vou fazer fucking escada nenhuma. Não, eu subo pela escadinha de madeira, desço pela escadinha de madeira, Dante, a vida. Eu sou preguiçoso mesmo, quero nem saber. Pode me xingar aí, falou. Nem o Tim, hashtag nem o Tim aí, porque nós é mais hard. Nós é mais hard. Nós é mais inteligente. É nós que voa. Nós poupa mais tempo, morou? Então, é nóis que voa! Eu vou descer assim, ó. Vamos ver se eu sei fazer flecha. Mas espera. Eu ainda não tenho as escadas. Eu vou fazer um arco. Então, deixa eu subir de volta, já pegar mais machado e fazer um monte de escadinhas. Ah, não, é o contrário. Eu preciso também de um balde pra jogar água lá embaixo. Ih, vai dar ruim isso. Tá, talvez não dê tão ruim. Talvez eu possa fazer um balde lá de baixo e me arrumar água lá de baixo. Agora tem que pôr, tipo, isso e isso. Como faz, amor? Tem que pôr, tipo, isso aqui? Faz o quê? Flecha. Eu já te falei. Não é assim. Ah, descobri já. Depois, se quiser a ordem, a fórmula eu te passo, tá? Mas eu sei. É assim, ó. Então, flint. Ah, mas você não sabia a ordem, tá bom? Claro que eu sabia. De nada por te ajudar. Eu sabia sim, ó. Mal agradecido. Quase que eu derrubei o copo que você trouxe aqui. Mal agradecido, você! Aqui, ó, fácil fazer, ó. Nem olhei no seu direito aqui, ó. Puf, que difícil de fazer, hein? Ah, você é mal agradecido. Ah, você só sabe porque eu coloquei, tá bom? Porque. Mentira. Eu coloquei 3 vezes pra me descobrir qual era a ordem certa. Pera aí, mas. E o Kiko? O Kiko se casou com a Kika, tiveram muitos Kikinhos, mudaram pra Kikolândia e quicaram-se. Quicaram? O quicaram seria um oba-oba em. Na língua Kiko? Não, quicaram, tipo, foi embora. Ah, ele saiu quicando pelo mundo. Por aí, ninguém nunca mais viu ele, entendi. Esse quicaram. E aí, como é que tá aí a foi quicado por uso... table pra fazer crafting table. Oi? Você abrindo crafting table pra fazer crafting table. Mas foi tudo Ah, bosta. Eu te escutei de longe, sua safada. O quê? Por que essa assim? Daqui tá brilhando? Por que você tá falando assim comigo? Não, eu tava aqui minerando a coisinha aqui e eu escutei um negócio fazer assim, ó. E era uma aranha. Porque a aranha parece que ela tá cagada. Aí o barulho fica parecendo um melado, assim. Não parece, não. Parece sim. Não, não parece não. É que você... Nada. Vou deixar de dar exemplos. Ah, obrigada. Entendeu? Entendi. Morou? Ah, shit! O que foi? Quebrou minha picareta. Bem feito. Cheira a bunda do prefeito. É cheira, não é tira. Eu falei cheira. Você é surdo, é? Além de tudo, é surdo agora? Que missão que você tá fazendo aí, ó? Me levar isso embora. Tá vendo? Eu já fiz tudo isso no outro vídeo. Tô fazendo as quests, ué.
não é pra fazer quest? Pera, tô escutando pasto, tô com medo. Ah, Slender, meu amigo. Cuidado, Bunny. Ah, o que que eu preciso de agora? Ah, isso aqui eu não Bunny! Preciso mais disso, não preciso é mais. É o Slender! Que Slender, né? Fica quieto. Slender! Preciso de picareta. Slender! Né? Tá, preciso de Slender! É, cala a boca! Como chama o bicho do Outlast? Do Outlast? Uhum. Chama. O. Não bicho sei. Bicho papão. Bicho papão que eu? Qual que é? Ah, não. Tá, eu vou aproveitar aqui os gravetinhos que eu tenho. Na verdade, eu acabei aqui tudo de novo, né? Porque eu podia ter marcado. Tá, eu vou embora pra debaixo da terra, ninguém precisa caveína. Saber. Porque se eu marcasse isso, onde idiota. Era minha outra caverna. Não, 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 você não fez! Morreu! Morreu! Acabou, calma, morri na hora. Morreu! Ele só destruiu minha portinha. Do Brasil! Você tá com algum problema, menina? Você tá com problema, menino? Você tá com déficit de atenção? Você tá com déficit de atenção? Você tá com probleminha? Ah, você tá com probleminha. Eba, achei uma caveira! Eu achei uma caveira. E você, Lucas? Eu achei também. Caveira? Não, pedras. Muitas, né? Muitas, muitas pedras. Cara, mas eu tô impressionado que a gente já dura quantos minutos? Tipo, o primeiro vídeo teve 20 minutos, né? Uhum. O segundo teve 15, esse aqui já faz 15 também. Cara, a gente já tá. Eu já tô vivo por quase uma hora no Minecraft. Recorde pra mim. Eu acho que eu mereci alguns likes aí pra esse recorde aí, tá ligado? Mas eu quero que, vocês, quero que vocês deem like só no vídeo do Nenho, no meu não. Eu acho que. Como assim? Nosso vídeo tá junto. Mas é que eu não fiz nada de especial ainda. Ah, eu acho que... Bom, eu tô vivendo sem você, já é um começo, né? Tá bem? Não, não preciso de você pra viver. Não, você admitiu que você não vive sem mim. Quando? Admiti, quando? Agora. Ah, mas eu tô vivendo sem você. Ué, você tá, porque eu sou um joguinho de Minecraft. Ah, você tá... Também te amo, amor. Bom, mas eu acho que eu merecia muitos likes aí, né? O Team Nem cada vez ficando mais forte aí, o pessoal mudando de opinião aí pra quem tá torcendo. Eu tenho certeza Batman! Que vocês estão mudando. Que isso? Batman! Vou acabar daqui a pouco achando diamantes e não achando ferro, que bosta. Ah, quer dar TP em mim? Siga. Beleza, né? Beleza. Muitos ferros. Quero só ver você morrendo. Muitos aí. Minérios. Ó, se liga na Full Iron. Tá. Full Iron. Como assim, você tá Full Iron já? Fisico, tô Full Iron desde o primeiro episódio. Tineia, uhul! Aí chega um creeper aqui pelas costas, né? E pum. Aí eu ganho. Só faz cabum, só. É, né? Amostra o Full Iron agora. Caramba, eu cavei um buraco, eu fui até a camada 12 e não achei a bosta nenhuma. Mori, você sabe que pra você, você tem picareta já, né? De ferro? Não. Ah, pra... Como você vai achar diamante se achar ferro? Não pode, Lucas. Pois é, agora eu tô com... Não sei o que eu faço. Ah! Supi! Bom, pelo menos eu não morro aqui, né? Eu acho que eu vou... Bom, já temos uma escadinha, a gente já consegue descer rolando. Mais um. Ai, meu Deus. E eu vou pra baixo, vou minerar lá embaixo, ver o que a gente acha. Bom, pessoal, esse vídeo já tá com 18 minutos. Agora a gente começa a nossa jornada aqui por debaixo nossa da terra. Nossa jornada Pokémon. Acho que uma das partes mais difíceis que tem agora, né? Porque... Eu vou fechar aqui pra não vir nenhum bicho por trás. Complicado sobreviver aqui. Né, Mori? Uhum. Agora é a parte mais difícil, porque... Olha isso. Pois é. Pra aparecer um creeper aqui é easy. Eu só tenho carvão. Você quer trocar carvão por ferro? Não, tem muito carvão. Olha isso. Vai cagar, então. Tá perdendo a linha pra aguentar bebe leite. Te mostrar o leite. Ah, te mostrar o leite. Então, pessoal, não se esqueça de avaliar os vídeos. A gente vai ficando por aqui. E a gente volta se ninguém morrer enquanto todo mundo dorme. Enquanto ninguém estiver minerando, né? É. Então, finaliza o vídeo, Mori. Então, nós nos vemos no vídeo que vem. Com mais um. De onde vem? Tananana. Tchau. Tchau. Olha a minha casa, né? Pode observar. Parece uma garagem. Parece o quartinho do banheiro.
Já viu? Ô, eu falei só pra você rir, não é pra você me humilhar, não. Fica quietinha.